Olá, educadores e educadoras, professores e professoras, vocês que estão acompanhando nós aí na, na fanpage do Simpro, no canal 12 da NET, começa mais um programa TV Simpro. Hoje, o tema de hoje é a redução dos investimentos na educação pelo governo Rolenberg. E para tratar desse assunto, nós convidamos é, o Jairo Mendonça, secretário de formação sindical do Simpro. Tudo bem, Jairo? Tudo bem. É um assunto bastante complexo, né? Porque é, já, são, já se passaram mais de mil dias de governo Hollenberg e ele descaradamente comemora como se tivesse bastante avanços e, na verdade, nada para a educação. Então, boa tarde a todos os espectadores aí da TV comunitária, né? Da fanpage do sindicato. Então, é, a ideia é um pouco essa. É a gente... É, conversar um pouco sobre esse esse saldo né, o ou, ou, ou melhor desse a falta do resultado ou resultado dessa perspectiva de redução de, de investimentos né especificamente claro na educação pública claro. aí são três anos estamos né, indo para o quarto e último ano do governo né? e aí a ideia é bater um, um papo sobre essa perspectiva assim é claro que considerando todas as questões mais amplas de país né, que tem acontecido aí muito bem. É, mas quais são os principais pontos é, que a categoria vem reivindicando desde o início do governo? Então, é, eu queria fazer é, um, um preâmbulo, como eu disse, considerando todo esse processo a partir do, do ano de 2015, quando o, o governo Hollenberg começou aí a, é, o seu processo, o seu governo. Nós tivemos logo no início do governo Hollenberg... É uma série de, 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 de surpresas ruins. O governo que já assumiu, é, é, tentando parcelar salários e parcelando salários né, do, do servidor público, é, criando já um ambiente de, de terror, né, vamos hum, dizer assim, sim, sim. É, sob a suposta. É, uma herança, que ele dizia, de um, de, de um rombo né, de mais de 3 bilhões de reais, é, que pegou o governo falido, aquela coisa toda, e começou esse processo de. É, jogar para o servidor público especificamente né toda a, a, o suposto problema de caixa do governo do qual teria herdado então aí em cima dessa narrativa que o governo já constrói isso e, e especificamente sua equipe econômica que diga-se de passagem pessoas que vieram a maioria de fora de brasília inclusive de de governos neoliberais como por exemplo lá, é, é, os herdeiros do Anastasia que perdeu o governo em Minas Gerais sim boa parte da equipe econômica dele foi montada por pessoas que vieram de Minas de São Paulo então dessas experiências de, de aprofundamento é, do, do processo neoliberal e de redução do estado e, e consequentemente dos investimentos públicos então esse essa narrativa começou a ser construída no primeiro dia do governo Rolimberg então com o parcelamento de salários, prorrogação do calendário de férias no caso da categoria do Magistério Público, a né? nossa uhum. categoria, e nós já começamos é, esse governo tendo que lutar muito, lutar contra essas, essas medidas é, totalmente arbitrárias, impostas, né? fe, fe, é, sem nenhum tipo de, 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 de conversa né? com as entidades, com o sindicato, por exemplo. Uhum. E aí isso desencadeou todo um processo que a gente vai avaliar agora. Né? Tudo bem, mas é, não só isso, me parece também que os 13 terceiro atrasados e dentre outras questões que vem prejudicando também os servidores. Como é que ficou isso? Então, é, especificamente sobre, por exemplo, tem a questão da pecúnia dos aposentados, né? Sim. O servidor público, por força da, da, da Lei 840, que é o nosso regimento jurídico, né? Do DF, é, o governo é, paga as licenças prêmios não gozadas no período. Né? Então isso já vem, é um processo de acumulação dos governos passados, que não conseguiram resolver esse, esse, essa questão. Isso foi se acumulando, de forma que é, os professores especificamente, né, enquanto servidores públicos, ao se aposentarem, é, por força da 840, como eu disse, faz uso o pagamento dessas pecúnias em até 60 dias, a partir hum. da data da publicação da aposentadoria. Né? E o governo Hollenberg aprofundou esse processo. Ele, ao deixar de cumprir, de pagar, ou de, de, de dar continuidade ao pagamento... Isso criou uma, uma bola de neve. Bola de neve. Né? Então, é, é tanto que é, é, ele conseguiu pagar é, precariamente o ano de 2015, mas de 2016 para cá, ainda tem esse acúmulo todo, e os professores vêm se aposentando naturalmente, né? porque é parte do processo, uhum. e isso já vai é, no acúmulo aí de um montante muito grande. É, e os professores lutando para receber porque de fato tinham uma expectativa até porque é uma questão legal prevista uhum. em lei e o governo aprofundou esse processo todo então esse é apenas um dos calotes né nós é, já no início como eu disse do uma das reivindicações por força de negociação coletiva ainda no governo guinlo né uhum. nós especificamente do magistério público tivemos nosso o nosso plano de carreira é, reformulado e também as tabelas salariais, né? É, fizemos um, um, uma negociação, não só uma negociação política, mas é, um plano de carreira reformulado, aprovado é, na Câmara Legislativa com as devidas dotações orçamentárias. Sim. Isso é importante que se diga, porque foi um dos discursos que o governo tentou jogar para a população de que, a, de que a, o plano de carreira do magistério público né, não teria a, a, a previsão orçamentária, né? O que é, na verdade, uma, uma uma mentira porque nenhuma lei passa pela, pela câmara se tem impacto nas contas do governo é, sem, sem tramitar em todas as comissões, né, inclusive prevendo de onde vem o recurso. Né. então o governo ele, ele criou, como eu disse, essa, essa narrativa de jogar sobre o servidor público né, é, ao suposto problema de que o, é, o servidor público de Brasília ganha muito bem e portanto não precisava de cumprir né, todo esse esse acordo, todo -tudo, -tudo esse, esse esse arcabouço é, de, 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 é, por força das leis que foram reformuladas ainda no governo Aguinello e que repercutiam naturalmente sobre o orçamento de 2015, porque ainda é o orçamento aprovado no governo passado. Né? No caso do Magistério Público, nós tínhamos duas parcelas para receber. Uma em março, é, o, a, a, o nosso acordo previa, eram seis parcelas, foram pagas quatro no governo da guinelo hum. e, e restou para ser para ser honrada no governo no rolenberg governo uma parcela a quinta em, em, em março de 2015 e a última que seria em setembro de 2015. A primeira ele tentou judicializar, né, não só o nosso plano, mas 33 planos de carreira que estavam no mesmo processo. Nós conseguimos derrotar é, é, a, a ação direta de inconstitucionalidade que foi proposta pelo já o governo Hollenberg, Sim. ele pagou no, a quinta parcela, mas deu calote na última parcela que está até hoje em aberto, né? Nossa, então é, isso sem falar também é, na, nas lutas que são, estão sendo, sendo feitas todos os anos, né? Com relação a essas, essas perdas que vocês vem tendo, que a categoria vem tendo durante o ano, mas em que ponto isso mais afeta na educação? Então, é, do ponto de vista da, da valorização, porque a, o, a educação pública ela não se não pode avaliar, é, nós que debatemos, lutamos e defendemos uma educação pública de qualidade, né, com, com recurso suficiente, é, a gente tem discutido, tem construído uma, uma, essa, essa, essa luta em cima de quatro pilares básicos, né, que é a valorização da carreira. Uhum. Né, dos salários, dos planos de carreira, da a formação continuada dos trabalhadores de educação, aí compreende-se professores, né, orientadores educacionais e também os demais funcionários, né, da, da aux, auxiliares de educação. Sim. É a questão das condições de trabalho, né, é, que são importantíssimas e claro que os investimentos em toda a estrutura né, é, didática, técnica e pedagógica da, das escolas. Então a gente considera que para que a gente consiga avançar né, cada vez mais na qualidade da educação a ser ofertada, pra, principalmente para os filhos dos trabalhadores, né, que é quem mais utiliza a escola pública, é, é preciso que se, que se é, avance nessa perspectiva. Então, eu falei um pouco da questão do calote no plano de carreira, né, é, todo esse processo, e aí isso desencadeou uma luta. Né, é claro, é, é, acho que o governo, nós fizemos aí nesses três anos, três greves, é, uma, uma já no início de 2015, é, uma greve de cinco dias, várias paralisações no movimento unificado né, contra é, o calote que tentou se dar através da ação da ADIM, né, que o governo moveu, que a Procuradoria sobre, moveu sobre todos esses planos de carreira, que foram reformulados, como eu disse, no governo passado, e é, também o do Magistério Público. Né? Uhum. É, e aí, mas é, é, essa questão do desinvestimento ou da falta de investimento progressivo, ela, ela ela afetou todas as áreas, né? Inclusive a própria merenda escolar dos alunos, né? A própria... É, aí nós tivemos aí, agora, recentemente, é, teve um, um, um problema de um aluno que chegou a desmaiar, um aluno do, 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 da, da... Eu vi a reportagem. É, da Educação Integral, por força de, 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 dessa, dessa retirada de investimentos, né? Que é claro que vai piorando o cardápio, uhum. vai piorando a qualidade da alimentação, né? Porque se você tem recursos minguados você vai ter exatamente esse processo todo de avanço do ponto de vista né infelizmente né da da, da, da retirada dos investimentos e, da, e, e desse tipo de, de situação né que acaba ocasionando isso então significa então que desde 2015 eu não sei antes vocês estão lutando para a manutenção dos direitos já adquiridos quer dizer é, o que seria o um momento para lutar por mais direito vocês estão tentando Tentando manter pelo menos os direitos que já estão em estado tá difícil, não é isso? É verdade. É, <laughs> e aí a gente não pode perder de vista a, a perspectiva de fazer uma avaliação mais geral. né? Sim. Nós estamos vivendo um processo né, em que, na nossa avaliação, avaliação dos trabalhadores, né, principalmente do setor público, é, de nós que militamos, é, que defendemos uma, uma sociedade mais, mais plural, né, mais justa. né? É, e que temos vivido aí nesses últimos é, dois governos, os, é, especificamente o, o primeiro o segundo governo Lula e o, o primeiro governo Dilma, porque o segundo a gente já considera que ele foi altamente prejudicado por força da, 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 desse processo todo, uhum. que culminou no impeachment, que para nós foi um golpe. um né? golpe. Foi um golpe. É, fica cada vez mais claro que foi um golpe. <laughs> Sim. Quando nós dizíamos isso lá, lá, lá há dois anos atrás. Parecia que nós, é só quem defendia esse projeto. Né? Mas, é, ao passo que as coisas foram se consolidando, após a derrubada da presidenta legitimamente eleita, né? e é, isso foi é, criando todo um caldo de, de ofensiva ao direito, principalmente ao direito dos trabalhadores. Né? Que aí começou com a aprovação da tal emenda constitucional 95, que isso. a mídia colocava de forma palatável como a. Ah, era a PEC dos gastos, né? Exatamente. que na nossa concepção é a PEC dos investimentos. Né? O que aconteceu foi o congelamento dos investimentos públicos durante 20 anos. Uhum. Né? E aí, é, especificamente é, para a área da educação, foi, f, é, nós consideramos que foi um golpe de misericórdia, no, por exemplo, no Plano Nacional de Educação. Sim. Que, um plano decenal, aí, né, Que aprovado em 2014 que é fruto da luta dos trabalhadores em educação, da própria sociedade civil organizada, que prevê, inclusive, dobrar os investimentos em 10 anos, né? uma das metas, né? é, so, para falar somente da questão financeira. Né? Então, é, quando nós construímos toda essa perspectiva, que acabou se consolidando na aprovação do Plano Nacional de Educação, é, a, a esperança de uma educação melhor, de construir uma educação melhor, de avançar nesses pilares, como que eu coloquei aqui, na formação continuada dos professores, na melhoria dos salários, dos planos de carreira, de consolidar a, a construção dos planos de carreira é, do, no âmbito federal, estadual, municipal e aqui no nosso caso, distrital. Né? Então, toda essa perspectiva ela foi é, é, alijada. Por causa dessa emenda, né? Porque hum. se você congela, você, você estabelece um novo regime fiscal, um novo teto de, de investimentos, que nesse caso, é, diga-se de passagem, é apenas é, ao, ao limite da inflação, hum. ou seja, significa que nenhum centavo novo será investido se essa coisa não for derrotada dizer, em, em 20 anos. Quer dizer, assim, tipo, a inflação é 2%, vai a 2%. No 3%, máximo três 2%, 3%, 3 no máximo. Não, não ultrapassa nem um centavo acima disso. Acima, nem um centavo novo do que já é investido, do que do já tipo, investido. Apenas reajustado no limite da inflação. Né? Então, é, nessa mesma esteira, aí você tem depois a, ter, a aprovação da terceirização ampla e restrita, né? Sim. que isso vai avançar, inclusive, para o serviço público. Chega a, a, até nas atividades fins, por exemplo, a nossa profissão já está ameaçada de ser terceirizada, né? é, a profissão do Magistério Público, a nossa carreira. Que antes da reforma não era possível, agora uhum. já é. Né? E depois, o terceiro passo, o terceiro elo dessa grande ofensiva é a coisa da, da reforma, a trabalhista, reforma trabalhista, né? Né? Que, a, que começou agora a vigência poucos dias atrás, que nós consideramos um retrocesso secular, né? um atraso de quase um século, porque isso remonta ao início do governo Vargas, né? ao início do século passado, uhum. que nenhum governo progressista a gente podia considerar né? uhum. um governo trabalhista e tal que é, é, essas, essas conquistas da classe trabalhadora remontam. Né? A CLT tem mais de 70 anos. Né? Hum. Então, um atentado à própria consolidação da leis trabalhistas. E agora, como o último elo dessa, dessa corrente né, de ofensiva aos direitos dos trabalhadores, é a reforma da Previdência, que está na pauta, na ordem do dia. Né? Sim, que é a última. Que é o último. Então, considerando todo esse, esse, esse arcabouço, é, o governador Hollenberg, no início do seu governo... Ele foi o que primeiro começou com esse movimento. Inclusive, ele foi. Ele organizou um encontro de governadores para discutir a questão da, da dívida dos estados. Né? Ele foi o cara que organizou isso aqui em Brasília. Sendo que não, não, tem, não tinha necessidade nenhuma de fazer isso, porque, porque o, o Distrito Federal é uma das unidades da federação que tem menos dívida, né? de menor índice de endividamento. É, o, o que é previsto na lei de responsabilidade fiscal é até 200%. Sim. Né? Do orçamento, da, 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 da unidade federativa, aqui não chega a 20%, né? não chega a 10%. Então a perspectiva não era de, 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 por causa da dívida do Estado, mas sim para poder implementar todo esse projeto né, de redução do Estado, de redução dos investimentos. E é isso que a gente vem debater aqui. Né? Porque nós estamos discutindo um projeto de Estado, uhum. projeto de país. Um projeto de, de Distrito federal e né? isso afeta direto inclusive ao aluno né como já se, como você falou anteriormente na questão da alimentação na qualidade de ensino isso a falta de investimento também afeta é, nas condições de trabalho do professor que vive sob estresse todos os dias é isso é isso essa é a, esse é o é o reflexo prático né de todo esse processo mas é, me diga uma coisa e esse balanço negativo, é, de uma forma ou de outra, está unindo os professores, funcionários públicos para lutar. Como é que. É, de que forma vocês estão pensando a jornada de luta para o próximo ano? Então, é, essa avaliação aqui, ela, essa pauta de hoje, ela vem um pouco nessa direção. Né? Nós estamos aí agora, é, como eu disse, nós fizemos uma luta ferrenha né, contra todo esse processo de tentada. Né, de, de, de redução de direitos, né? em no nosso caso, especificamente, da do Magistério Público. É, é, a gente vem de um processo de avanço, como eu disse, Sim. por causa do, do, de todo o, o processo nacional, é, em que a gente avançou muito, inclusive na perspectiva aqui da, da reformulação dos nossos planos de carreira. A, a nossa lógica era sempre é, organizar melhor a, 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 o próprio processo pedagógico, hum. é, a retomada novamente da gestão democrática. Na, nas escolas públicas do Distrito Federal que a gente conseguiu ali eh, no ano 2012 é, então mais democracia mais uhum. um ambiente mais democrático é, mais aberto mais é, em que você tem as relações numa perspectiva numa perspectiva mais horizontais né então tudo isso para para o ambiente de ensino para o um processo de ensino aprendizagem ele é muito salutar né? sim então a, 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 por exemplo, para nós a gestão democrática ela é algo muito ela é algo muito valioso, porque é, tem relação direta, como eu disse, com a, o próprio ambiente de trabalho do professor claro, né? e do claro. orientador educacional Sim. e dos demais trabalhadores em educação. Então, nós fizemos, como eu disse, é, três greves contra esse, contra esse governo: uma, uma de cinco dias, duas de 29 dias, várias paralisações e não deixamos de fazer movimento uhum. né? acho que foi o, o, a, a, das lutas as mais duras que a gente teve nos últimos anos o sindicato junto com a sua brava categoria é, não deixou de organizar a luta pelo contrário lutamos é, cada vez com mais força com mais disposição é, mas o, o contexto que está colocado a correlação de forças ela está cada vez mais desigual para a classe uhum. trabalhadora né sim por causa de todo esse processo né, que eu acabei de relatar aqui. Então, a, a, a nossa perspectiva aqui, é, de fim de ano, é vir aqui, inclusive, é, deixar um pouco essa, essa reflexão no horizonte da, da categoria, no horizonte de luta que se constrói. Precisamos derrotar ainda a reforma da Previdência, a contra-reforma da Previdência, né, Sim. que está na ordem do dia que o governo golpista, como eu disse, conseguiu avançar bastante nesse processo de retrocessos, de impor esses retrocessos quase seculares, né, ao, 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 ao trabalhador brasileiro. E agora para fechar essa cadeia, esse é, tem aí a questão da previdência que a gente precisa derrotar. Então estamos em pleno, em pleno processo de organização, de lutas ainda, é, infelizmente é esse o, o presente de Natal, né, que o, que o governo golpista ilegítimo quer é, é, deixar para a é, classe trabalhadora. Então, temos ainda essa tarefa. Vamos derrotar precisamos, Sim, derrotar, precisamos derrotar. Aliás, essa reforma não está aprovada por causa da greve nacional da educação, hum. que foi feita lá no início do, do ano e que emparedou o governo e que politizou o debate, que colocou esse debate na, na, através da, do, da, das redes sociais, dos canais de comunicação comunitários como é. E, é o na caso. verdade, é uma, uma, uma reforma que ela é impopular, né? ela não tem o, o aval da, da, da população. A população não, não tá Eles colocaram, inclusive, foi no programa passado, nós falamos sobre isso. Propagandas enganosas, mentindo, e que foi retirada da televisão por uma medida judicial, porque estavam mentindo com relação à reforma da Previdência. Então, como a gente comentou também no programa passado, há essa possibilidade, inclusive, de que se eles não votarem agora, há uma possibilidade de não votar mais, que ninguém vai querer sujar as mãos com a reforma da Previdência em pleno ano eleitoral. Processo eleitoral. Processo eleitoral. Né? Né? Então, é uma medida muito impopular, né? Como todas as medidas é, que foram aprovadas, né? que, já, a gente já, que a gente já pensou aqui anteriormente, e de fato, né? o Congresso Nacional está emparedado, né? A no, e a nossa estratégia é né, pressionar os deputados, né, cada estado cada, e, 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 e nós aqui do Distrito Federal, especificamente, estamos mais próximos aqui desse centro do poder, é, é, emparedar os deputados e pressioná-los. E o lema é, é: se votar, não volta. Uhum. Né? Se votar, se vota, não volta. Não volta né? Então, 2018 está aí é, é, e a ideia é exatamente essa. Então, nós. É, é essa então um pouco a, a, a perspectiva. Avaliar esse conjunto, esse processo, que, o processo que foi, é, a, a dureza que foi a luta dos trabalhadores em educação contra esse governo de plantão, o governo Rolenberg o governo neoliberal, né, como eu disse, Sim. Né, que implementou a cartilha neoliberal sem tirar e nem pôr, né? inclusive, não tem diferença nenhum dos governos do PSDB, do, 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 do que foi o processo em Minas Gerais, do que está que sendo em Goiás. É com a tentativa de privatizar tudo. Né? No Goiás, esse processo já, já avançou para a educação. Aqui nós conseguimos barrar, inclusive foi por força da nossa luta. Sim. Não conseguimos avançar muito, mas conseguimos barrar, como você é, colocou, essa tentativa de retrocesso. De retrocesso. Né? Muito bem, é, Jairo. É, tem uma pergunta, então, é, pela fanpage, é, do Josié Dias. Ele pergunta, o que podemos esperar para os próximos anos? O próximo ano, inclusive. Então, é, Josué? É, José. José. Então, Caro, caríssimo, é, a, a nossa expectativa é de muita luta. Né? Nós estamos aí é, é, acabando de discutir é, a lei de, diretri, de diretrizes orçamentárias para o ano de 2018 e o próprio, e o próprio SIMPRO, né, através da sua comissão de negociação, dos diretores que estão mais envolvidos com esse debate na Câmara. Aí, é, junto com, com é, os deputados que são mais sensíveis né, à causa dos trabalhadores, uhum. tem tentado colocar na, na lei, a, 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 pelo menos uma previsão orçamentária, né, que garanta, por exemplo, o pagamento do calote do plano de carreira. Né, como eu disse, é, significa em torno de 3,75% né, do, do, em média no salário dos professores e dos orientadores educacionais, que foi caloteado pelo Rolenberg. E que está sob júdice. Inclusive, nós tivemos uma primeira decisão favorável agora pelo TJDF, mas que o governo, é, é, ao invés de cumprir a decisão, ele, é, ele continua é, com embate jurídico, né? uhum. ou seja, recorreu da decisão. E aí é uma questão grave, né? porque é, a cantilena que o governo vem levantando para não cumprir a lei não é nem para dar reajuste, porque não se trata de reajuste, trata tão somente de cumprir uma lei. Né, já existentes, já previstas, inclusive são tabelas salariais, né? são, não, são, não é reajuste salarial, hum. são apenas é, é, o cumprimento das tabelas que foram é, aprovadas é, lá em 2013. Então, o governo sempre dizia que estava acima do limite prudencial da tal LRF, né, a tal Lei de, de Resultado Fiscal, e aí, por isso, não cumpria a, as leis. E agora, recentemente, né, os, os dados né, do próprio. É, do próprio governo, é, já mostra que essa, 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 esse limite caiu bem abaixo. Né? Eu estou com os dados aqui hum. é, levantados pelo DIESE, né? nosso departamento é, intersindical de estudos né? socioeconômicos, que mostra exatamente o gráfico, né? a, a queda desse limite prudencial. Né? Ele já chegou lá é, no segundo quadrimestre de 2015, próximo de 50%. Então, agora, no segundo quadrimestre de 2017, ele já está ali é, no, no, nos 44%. Né? Então, mostra que tem um fôlego. Se o governo quisesse cumprir, se for apenas essa referência, porque nós não concordamos né, que, que a questão fiscal tem que estar acima das questões sociais uhum. né? e das questões legais, o cumprimento das leis, sim. mas se fosse esse o argumento, ele já não teria mais. Né? Então, a nossa luta é para que o governo cumpra a lei, nós vamos continuar a pressão para barrar a reforma da previdência e para que o governo possa cumprir as leis que tem descumprido, inclusive o plano de carreira né, do, dos professores da rede pública do Distrito Federal. Muito bem, José, obrigado pela participação. É, eu queria, nós estamos encerrando o programa, então eu queria que você mandasse um recado então para a categoria, para quem está nos assistindo. Então, é o recado é esse, né? Nós não podemos baixar a guarda, né? Continuar seguindo as orientações do sindicato com relação a, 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 a essa semana de mobilizações aí é, é, contra a reforma da previdência é, desejar um, um, na medida, do possível, na medida né? do possível depois de um ano de tantos retrocessos <laughs> né Sim. tantas tantas lutas mas a, a, a classe trabalhadora como eu disse não pode baixar a guarda desejar é, boas festas de finais de ano que a gente possa recarregar as baterias numa perspectiva de de continuar a luta pelo cumprimento das leis, contra a retirada de investimentos, né, uhum. pela, é, numa perspectiva sempre de fortalecer a educação pública, né, fortalecer a, é, fortalecendo a, a, as condições de trabalho dos, dos, dos professores, do, dos orientadores educacionais, é, fortalecendo a, é, a, a, a luta pela melhoria da, da, da remuneração dos trabalhadores e de, disso que a gente considera. Que é o que traz, é, trouxe e trará a melhoria das condições de, de, de oferta de uma educação de qualidade. Muito bem. Queria agradecer então ao Jairo Mendonça, secretário de Formação Sindical do Simpro, pela, pela presença e pelos esclarecimentos. É, nós encerramos o programa por aqui e você acompanha então a reprise no canal Comunitário de Brasília. E também sempre nas, terça nas terças-feiras, às 5 horas da tarde, às 17 horas, nós estamos ao vivo pela fanpage do Simpro. Então eu queria dar um tchau para vocês e a gente se vê no próximo programa. Tchau, tchau. Até mais.